Vamos lá, vamos começar mais uma semana, vamos começar tudo de novo. Semana Santa, uma semana abençoada para você, que está aí na sua guerra, na sua batalha, todos os dias. É, nem sempre as coisas correm do jeito que a gente pretende, do jeito que a gente quer. Por vezes, e muitas vezes, a gente não vê justiça, fraternidade, compaixão. Mas na verdade a vida é um momento. A vida é uma etapa onde todos procuram realizações, felicidade e harmonia. E como conseguir essas coisas na vida? É com equilíbrio que você vai conseguir as coisas da sua vida. Acontece que tudo deve ser conquistado com empenho, com força, com irreverência. É por isso que só os audazes, os corajosos atingem seus objetivos. Na verdade, não existe tempo para o medo. Principalmente o medo da mudança. É ela que determina o sucesso. Sem medo, você vai se arriscar. Você vai mudar tudo que está errado em você, no seu mundo. A vida às vezes parece uma corda bamba, mas é preciso ter leveza, persistência, para não se deixar cair. Quando a vida parecer ameaçadora, quando os caminhos parecerem sombrios e perigosos, dê um passo de cada vez, devagar. Olhe bem por onde você pisa e só erga o pé quando sentir firmeza. E por mais que a vida te traga ventanias, mantenha-se forte. Deixe-se envergar, mas não se deixe quebrar. O equilíbrio muitas vezes vem dessa flexibilidade. É preciso ter muita serenidade e sabedoria para manter-se em permanente equilíbrio, pois muitas vezes todas as forças do universo parecem conspirar para nos fazer cair. E é por isso que você tem que persistir nesse equilíbrio. E se por acaso, em algum momento da vida, você perder esse equilíbrio, não tem problema não. Respire fundo, recupere o fôlego e a energia e erga-se novamente. Porque é justamente com esses tombos que nós aprendemos a cair e a nos levantar mais rápido, a nos reequilibrar. O importante é buscar sempre o equilíbrio. Vamos começar? Bom dia! Bom dia, clube! Clube! Clube!